telefone, desbloqueia a tela, vai no seu contato e procura o número. Então tu pega o telefone, desbloqueia a tela, vai no seu contato e procura o número. Então tu pega o telefone, desbloqueia a tela, vai no seu contato e procura o número. Então tu pega o telefone, desbloqueia a tela, vai no seu contato e procura o número.